Aqui é a Meire do canal Melhor Café Xixina e hoje eu vim ensinar a vocês como ganhar créditos, ou seja, vales compras na loja do Carrefour. O Carrefour ele tem um painel de clientes, que é o painel de clientes Carrefour. Eu já participo desse painel faz uns 3 anos e é bem bacana, porque a cada 100 pontos você ganha R$ 5, e aí quanto mais pontos você acumular, mais dinheiro você vai acumular para você poder comprar no Carrefour. Como vocês podem ver, eu respondo essa pesquisa desde 2017. Teve um tempo que eu andei dispensando as pesquisas porque eu tava muito sem tempo, sabe? Mas é muito legal. Eu vou mostrar aqui pra vocês o meu extrato. Ó, nos últimos 2 anos, tá vendo que teve uma pesquisa em 2017, aí eu tive um crédito de 450 que eu resgatei, e depois teve um crédito de 620 que também eu resgatei em 2018. Agora, como que eles estão fazendo? Você responde a pesquisa o ano inteiro e você vai receber esses créditos só no final do ano. Então é bem bacana. Como vocês podem ver, eu já tô com 540 pontos, tá? Olha lá, o período de troca ainda não entrou em vigor. As trocas acontecem anualmente, todo final do ano. Os painelistas, a gente que responde esse painel, né, do cliente Carrefour, somos chamados de painelistas, que possui 250 pontos ou mais, recebe um comunicado informando todos os detalhes e datas para a próxima troca de pontos, tá? E ó, mostra aqui como que funciona. Cadastre-se, responda a pesquisa por e-mail no site, junte pontos por cada pesquisa respondida, troque por Vale Compras Carrefour, e em pontos vale R$ 5. O que você está esperando? Cadastre-se agora mesmo. Gente, é muito legal mesmo. E se você tiver tempo assim de responder todas as pesquisas e você vê que as pesquisas valem 100 pontos, então vale super a pena, porque você sabe que aquela pesquisa você já ganhou 5, e aí vai juntando aí, que a pouco você já tá com um valor considerável bom para você usar no final do ano. Então é muito bacana. Eu acabei de responder uma pesquisa, como vocês podem ver, ó, dia 5 do 8, tá vendo? E a pesquisa é bem rápida, leva de 5, 10, 15 minutos no máximo, mas é muito bacana mesmo. Geralmente eles perguntam o que você tá achando do Carrefour, onde geralmente é os mercados além do Carrefour, qual mercados você compra. Então é bem legal. Ó, deixa eu só colocar aqui quem somos, ó. O Grupo Carrefour e o Instituto de Pesquisa Qualibest uniram-se para criar o painel de clientes Carrefour. Aqui os consumidores do Carrefour Brasil contribuem com suas opiniões para construir um Carrefour cada dia melhor. Então, através da sua opinião, eles estão construindo um Carrefour melhor, né? Então é bem bacana. Além de você ajudar o Carrefour, você ainda vai ganhar um dinheirinho extra aí para você ganhar no final do ano. Eu tenho mais uma pesquisa aqui para responder, depois vou responder. E além do mercado, tem também a do posto de gasolina do Carrefour. Espero que vocês tenham gostado da dica. Senta o dedo no like aí, se inscreve no canal, ajuda eu a chegar aos meus 5 mil inscritos aí. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, valeu, tchau!